Se algum de vocês deseja ganhar esses lindos aventais para você ter na sua casa, fique ligado que esse aqui é o vídeo de lançamento do desafio Puma Dry Shake. Solta a vinheta e vamos com o vídeo. Sejam todos vocês muito bem-vindos, meus amigos e amigas, aqui ao Cocktail Channel. Muito prazer, eu sou Puma Ricardo Fuensalida e no capítulo de hoje será um vídeo especial, pois será lançado nosso primeiro desafio do canal Cocktail Channel para todos vocês que nos acompanham. Eu sei que muitas pessoas já me perguntaram, Puma, onde que eu encontro esses aventais? Como o seu aqui, bonitão, queria ter para fazer meus cocktails em casa. Então agora vocês não precisarão procurar mais. Aliás, vocês podem fazer parte deste desafio e participar por dois aventais, tá? Vão ser duas pessoas sorteadas para ganhar esses lindos aventais em modelo verde e modelo vermelho. Esse aqui tem o logo da marca Tanqueray e esse aqui tem o logo da Smirnoff, né? E, Puma, como eu faço para participar? Esses aventais foram confeccionados pela empresa Odan Uniformes, tá? Que eles mandaram Odan, muito, muito obrigado. Como que eu posso participar? Bom, simples, eu fiz uma enquete no meu Instagram e vocês vão poder participar elaborando um coquetel nas suas casas e postando nas suas redes sociais com a hashtag PumaDryShake, que está aparecendo aqui embaixo. O que vocês precisam postar? Pode ser um vídeo ou pode ser uma foto, tá? Ou pode ser um vídeo e uma foto, porque quando você sobe um vídeo para o Instagram, você coloca uma fotinho como capa do vídeo, né? Mas uma foto também vale. Eu já vi que algumas pessoas elaboraram o vídeo já. O único que eu vou solicitar para elas é que elas marquem o hashtag cocktail, o hashtag Puma Dry Shake na descrição do vídeo. Me mandem, né, pelo Instagram e marca arroba cocktail channel, tá? Que aí fica mais fácil de ver. E já vão participar. Então, duas pessoas poderão ganhar esse avental. Já vou deixar claro que se você mora em São Paulo, eu envio pelo correio. Se você mora em São Paulo, eu mando pelo correio, mas o valor do CEDEX é de vocês, tá? Porque, pô, pode ganhar aqui do Acre, né? E aí vai sair bem caro. Mas, enfim, a gente manda, se for em São Paulo, tá, vai com todos os custos, já vai chegar na sua casinha, tá? Puma, mas do que trata esse mini campeonato? Não é um campeonato, gente, é um desafio para vocês participarem aqui junto conosco. Vocês têm que conseguir um coquetel com uma linda espuma, tá? Por isso que eu desenvolvi essa técnica chamada Puma Dry Shake. E é bastante simples, tá? Vou explicar aqui agora. Qual coquetel vocês precisam fazer? O coquetel que vocês queiram. Se vocês querem fazer um Whisky Sour, se vocês querem fazer um Clubber Club, se vocês querem fazer um Pink Lady, se vocês querem fazer um New York Sour, se vocês querem fazer um Amaretto Sour. Gente, qualquer coquetel que utilize clara de ovo na composição, tá? Pode ser clara de ovo natura ou clara de ovo pasteurizada, são vocês quem escolhem. Então aqui vou elaborar um coquetel simples, ó, uma clara, desculpa, 30 ml de suco de limão siciliano, uma clara de ovo de tamanho médio. Vamos utilizar aqui 20 ml de xarope de granadine. Gente, não liga para o coquetel, tá? Liguem para a técnica. Então, 20 ml de xarope de granadine. Caramba, virei o negócio achando que era clara de ovo. 20 ml de granadine e utilizaremos também 60 ml de gin. Que vocês queiram, tá? Como eu sujo aqui, então vou virar. Então, 25. 25 e 10. Pronto, 60 ml de gin. Agora que vem a técnica do Puma Dry Shake, que eu quero que vocês aprimorem, melhorem, elaborem nas suas casas. A técnica do Puma Dry Shake consta em criar uma boa espuma quando a gente utiliza cocktail com clara de ovo. E para isso, a gente vai incorporar ar e pressão dentro da coqueteleira três vezes. Então eu coloquei todos os ingredientes, vou bater, tá, com energia. Vai abrir a coqueteleira. Tome cuidado que fica bem. A pressão cresce bem, tá? Então, ó, tampa, shake. Forte, tá? E mais uma vez. Agora sim. Vamos pro shake.
bate tudo, bota força aí. Prontinho. E agora vamos incorporar nossas pedrinhas de gelo e agora sim fazer um bom shake. Eu quero ver vocês participando, hein, gente? Vamos ver se vocês vão querer ganhar essa mental. Agora sim, um bom shake e posteriormente já podemos servir nosso coquetel. Não se esqueça nunca, sorrindo sempre. Pronto. Vamos pegar nossa taça na geladeira e já podemos servir aqui nosso preparo. Tacinha fria, amigos e amigas. Posicionamos aqui e agora com a ajuda de uma peneira fina e um coador de bar, já podemos servir aqui nosso coquetel. E vocês já vão ver o resultado dessa linda espuma que nós aqui conseguimos. Opa! Deixa eu ver. Nossa, até a última gotinha coube, ó. Ha! Prontinho. Vou esperar um segundinho enquanto eu explico mais o desafio que vocês vão ver aqui. Uma linda, linda espuma. Já vou deixar as coisas aqui para lavar. Prontinho. Bom, enquanto essa espuma assenta aqui em nosso coquetel, nosso preparo, vamos finalizar, né? Pegar aqui uma casca de limão siciliano, perfumar nosso coquetel. E vamos utilizar aqui para, inclusive, dar um contraste, tá? Gente, eu quero ver vocês fazendo parte desse desafio, tá? Ficou parecendo aí um Clover Club. São dois aventais que vocês podem ganhar novamente. Vão ser duas pessoas que vão ganhar, tá? Porque eu só acho que... Eu gostaria de mandar avental para todo mundo, mas eu sei que seria muita gente. Mas são dois aventais, a gente vê quem vai ficar com o verde, quem vai ficar com o avental vermelho. E é muito, muito similar esse modelo que eu utilizo aqui nos vídeos. E tem o logo, né? Aqui dá uma olhada na câmera focada. Tem o loginho aqui, opa, o loginho aqui do Cocktail Channel, tá? Amigos da Odan, uniformes, Cristiano e toda a sua equipe, muito obrigado pelo envio, viu? E, gente, eu quero ver vocês conseguindo, ó, dá uma olhadinha aqui na câmera focada, que linda espuma que a gente consegue, bem densa para um bom coquetel. Esse coquetel, se vocês querem deixar ainda, subir o patamar desse coquetel, poderiam colocar umas três gotinhas de bitter de laranja que vai ajudar ainda mais no aroma. E, bom, o que eu vou levar em consideração da foto ou do vídeo? O vídeo vai ter um plus, viu? Mas eu entendo que não é todo mundo que quer fazer um vídeo. Mas eu entendo. Eu vou ver a quantidade de espuma que vocês conseguem do seu preparo e eu vou tentar ver também a densidade que vocês conseguem da espuma que vocês vão elaborar. Tá? Então é importante que a foto seja parecida com essa que está aparecendo aqui na sua tela. Tá? Que não seja assim, não seja de frente. E seja meio que em ângulo 45, acho que chama, 45 graus, tá? Seja aqui a foto, tá? Então, ó, vou pegar meu celular, vou te dar como exemplo, tá? Vou pegar meu celular, posicionar aqui para o lado, e ó. Pronto, tirei, vocês estão vendo a foto aqui. Eu quero uma foto muito parecida com esse ângulo, tá? Que dessa maneira eu vou poder ter uma boa percepção de como ficou a espuma de vocês, tá? Eu sei que tem gente que fica um pouco mais nervosa, não gosta muito de aparecer em câmera, uma foto serve, mas um vídeo vai dar um plus. Um vídeo vai dar um plus. Já vi algumas pessoas postando vídeo, então. Postando vídeo até. Então, com certeza vai dar certo. Hoje esse vídeo está sendo gravado, esse vídeo vai ser lançado, né, na quarta-feira. Dia 20 de abril começa e fecharemos dia 5 de maio, tá? Duas semanas aí para vocês conseguirem se organizar e poder elaborar seu cocktail utilizando a técnica do Puma Dry Shake. O que precisa para concorrer? Postar um vídeo ou uma foto
utilizar a hashtag Puma Dry Shake é importante. E marca o Cocktail Channel na foto, se vocês querem marcar o perfil do Puma, meu perfil também, pessoal. Tudo certo, tá? Importante que vocês consigam uma bela textura de espuma. E vai por mim. Eu sei quando a espuma teve um bom shake e quando não. Vai por mim, que só na foto dá pra ver, tá? 3, 2, 1, valendo para todos vocês, amigos e amigas. Não se esqueça que podem nos acompanhar nas redes sociais. Estamos presentes no Instagram e também no Facebook. Se vocês chegaram até aqui, aproveitem e se inscrevam no canal. E se vocês utilizam a plataforma TikTok, podem me encontrar lá também como @puma.cocktail. Meus amigos e amigas, eu espero que todos vocês façam parte desse desafio. E vamos ver aí quem vai ganhar os dois aventais. Deixo para todos um beijo, um abraço virtual. E nos vemos em breve no próximo capítulo aqui no Cocktail Channel.